E com um paninho limpo, nós vamos tirar todo o excesso de sabão para aí sim partirmos para a lavagem. Para potencializar essa limpeza, no dispenser eu joguei uma tampinha de lisoforme, espalhei bem por todo o dispenser. Já dentro do cesto, eu usei um copo de multiuso junto com um copo de água sanitária. Fechei a tampa da máquina, liguei novamente na tomada e agora foi só colocar na capacidade máxima da água e na lavagem pesada. O resto do trabalho a máquina vai fazer sozinha. Enquanto ela tá trabalhando, você pode até ir fazendo a limpeza da parte externa. E depois de mais ou menos 1 hora, que foi o tempo que demorou aqui em casa, a máquina vai estar prontinha para deixar suas roupas limpas e cheirosas.